Ei, Dudu! O que você está lendo? Pshu, fala baixo. O que você está lendo? É a teoria da conspiração. Ah, é sobre o quê? Diz aqui que eles controlam tudo o que acontece. Eles quem, cara? É um grupo de manipuladores que agem por baixo dos panos. Eles querem controlar o que somos, o que fazemos, o que pensamos e até o que falamos. Ah, você não acredita mesmo nisso? Se fosse verdade, nossos braços seriam controlados por varetas. Nossos pés nunca apareceriam. E as nossas bocas se mexeriam mesmo depois que a gente parasse de falar. Ah, você não acredita em nada mesmo. Ah, é? Olha só. Onde estão vocês, manipuladores? Se vocês realmente existem, apareçam, venham nos pegar!